Aô! Fala, violeirada! Tudo certo com vocês? Na videoaula de hoje nós vamos batalhar em cima da música Amor e Saudade, de composição do Dino Franco e do José Milton Faleiros. Sem mais delongas, moçada, chora viola! Sejam bem-vindos! Bom demais tê-los aqui no canal Viola e Violeiro. Aqui quem fala é o Milar, criador do canal. A minha viola violeirada está afinada em cebolão Mi maior. Se a sua viola está afinada em cebolão em Ré, não tem nenhum problema não. Pode seguir normal aí que as posições são as mesmas. Este musicão gravado por Tião Carreiro e Pardinho. Nós vamos tocá-la, moçada, no ritmo de cateretê. Como é que tá o ritmo de cateretê de vocês? Se ainda tem dúvida, segue a explicação no quadro negro aqui embaixo. O ritmo de cateretê, ele é composto de quatro movimentos. Primeiro movimento, o movimento de descida, seta para baixo. No meu caso aqui, eu desci utilizando o polegar. Segundo movimento, o movimento de subida, nós vamos subir utilizando o indicador. Terceiro movimento, outro movimento de subida, seta para cima. E o quarto e último movimento, nós vamos descer utilizando o indicador, é um movimento de descida, seta para baixo. Finalizando o quarto movimento, nós voltamos para o primeiro movimento e assim fechamos o ciclo. Vou começar tocando o cateretê num ritmo bem devagar e vou aumentando a velocidade e adicionando acordes. Estando redondo o ritmo de cateretê, podemos partir agora para o solo de introdução. Vou tocar a violeirada primeiro o solo em uma velocidade normal, depois eu toco ele mais lento e com a tablatura na tela. Pegue a viola, amigo violeiro, coloque no peito, acompanhe a tablatura aqui embaixo da tela e toque comigo o solo em uma velocidade mais lenta. Essa música nós vamos tocar no tom de Si maior. Vou tocar o solo lentamente e depois vou falando as posições. Acompanhe a tablatura. Começamos o solo uma pestana na sétima casa. Vamos para o quarto e quinto par, casas 2 e 4. Tocamos 4 vezes. Casas 4 e 5, uma vez. Casas 6 e 7, uma vez. Tocamos mais uma vez 6 e 7, fazendo o slide para casa 7 e 9. Tocamos 7 e 9 novamente. Casa 6 e 7, tocamos uma vez, fazemos um pulon na casa 7 no quarto par. Repetindo. Casas 4 e 5. Casas 2 e 4. 2 e 4 novamente, fazendo um slide para as casas 7 e 9.
Vamos agora 6 e 7. 4 e 5. 2 e 4. 2 e 0 no quarto quinto par, fazendo um slide até a casa número 7. Descemos no acorde de Si maior. E começamos o ritmo de cateretê. Novamente uma velocidade mais lenta. Se está gostando da videoaula, meu violeiro, não esqueça de deixar o seu joinha aqui embaixo, que me ajuda demais com a divulgação do meu trabalho. E fica o convite para se inscrever, ativar o sininho das notificações para receber todas as videoaulas que eu posto por aqui. Vou tocar novamente o sol de introdução e agora cantar um trechinho da primeira estrofe da música. Simbora! Passei na sua terra, já era de madrugada. As luzes da sua rua estavam quase apagadas. Fiquei horas recordando da nossa vida passada, do tempo do nosso amor. Acabou tudo em nada. Chique demais, moçada. Espero tê-los ajudado no aprendizado de mais um musicão para vocês adicionarem ao repertório. Se quiser deixar algum recadinho para mim, escreve aqui nos comentários, que eu adoro ler o recado de vocês. E vamos juntos, moçada, aprender e desenvolver no braço da viola. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo!